Nossa, minha arma quebrou. Não, vou ter. Nossa, tenho arma pra caraca. Tem outra? Precisão, isso até chegar lá. Deixa eu também encher. Pegar moto. Acho que eu não consigo entrar na rádio. Não, tem que estar de ponto batido. Bom, mato mais esse refrigerante aí. O celular tá quebrando, também tem que comprar outro. Tomar tudo logo, né? Chama, daqui a pouco eu tomo uma, rebaixa um pouco. Tem rosquinha, acho que a rosquinha me estragou tudo. Por que eu comprei essa desgraça de rosquinha? Tem mais lanche aqui ainda, ó. Aí deixa um lanche pra carregar daqui a pouco. Ju, quer uma carona? Opa, eu vou pegar minha moto. Não, te dou carona ali, nada vai. Um caminhão tudo errado ali. Oxi. Passa lá, dá uma multa ali. Não, mas agora não dá pra dar multa, né? Vou vai aqui, né? É, vou pegar o Graer. Já deve ter gente lá pra ser recrutado, já quer ver? Não, acho que não, né? Não sei, de repente. O pesado eu consegui me livrar dele hoje, tá? Por quê? Ah, ele tá lá na Net Game. Eu fiz ele ficar na Net Game. Ah, entendi. Aí não, é isso que não pode. Eu vim de cacetada. Oh, vem também trabalho. Também vou. Minutos? Ah!
Olha lá. Acabei de entrar agora terremoto. Que hora que é agora? Deixa eu ver que hora que é. Teve ali creche agora. Não tem problema não. Fico lá fora. Tem uma sub, né? Ah, eu tenho munição de sub. 200. Eu vou colar sub. Cadê a sub? Eu tenho, mano. Cadê aqui a sub? Aqui. Duzentos. Opa! E aí? Até já, vamos falar com você. Você quer falar comigo? Deixa eu voltar pra ter. Ah, espera o RR então. O que foi? Tá bom, olha como é que foi, cara. Peraí, peraí, vamos ali pro cantão. Ô, tio, quem foi o. O que. Você saiu da greia que foi exonerado? Foi exonerado? Ah, foi o. O John Freak. Ali, ó, Chico Champon, seja bem-vindo à live. Só que vai dar um RR em 5 minutos. É, foi o. É o Johnny Freak. Pois é, não, tem a barba branca? Eu não tô entendendo, fala devagar. Não é o que tem a barba branca? Isso, é o que tem a barba branca. Ele tá no grau, eu só tinha falado pra ele que ele tinha que ele não tava mais, ele falou que tava, ele tá no. Tá ele não, não pode pegar, senão ele vai ser. Eu vou ele exonerar tá ele da polícia. Ele tá com o piloto, eu falei que ele pega mesmo assim. Ele não tá, ele tem que olhar lá, ele tem que olhar as coisas lá, ele tem que olhar o e-mail. Ele foi tirado da greve. Ontem ele tava com a roupa da corda, porque ele já sabia. Aí, é, então. Falando nisso, vai ter terremoto, né? Vai ter terremoto agora. Ô, João, outra coisa. Ó, próxima pessoa que pega a minha viatura aqui, eu vou matar, não importa quem seja, não. Fica zaralhando. Calma! Quem pega a sua viatura? Não tô nem aí. Pô, o cara pega a minha viatura aqui, vai embora pra ali, porque eu tava. Já tava saindo serviço. Aí tive que ir atrás, pega a minha viatura. Aí o cara começa a bater papo com outras pessoas. Cidadão, fala que não, mas deve, viatura no lugar certo, né, velho? Eles falam que não devem, aí me mata, eu passo uma hora jogado no chão porque não tem ninguém pra me salvar, velho. Tô bolado com isso, velho. Não, sua viatura, deixa trancada a sua viatura, tranca ela pra ninguém pegar. Não, eu desci aqui rapidinho. Eu botei ela aqui, desci rapidinho, eu entrei ali dentro. Aí então, quando eu saio, cadê a viatura? Esses dias não, aí eu deixei minha viatura. Que... Eu deixei minha viatura na vaga ali, ó. Eu só fui lá dentro. Tava na vaga, só que o cara é oficial. Aí pega aqui. Ô, Gil, pega aqui, ó, vem cá. Ô, oh, ah. Gaia, vem cá também. Aqui, ó. Bota a mala aqui, ó. Que? Pode pegar. Tô precisando. Caramba! Olha, só que o problema não é esse, o problema é que a pessoa é oficial. Aí o cara ainda me mata, eu passo uma hora jogando. Pra mim tá bom, depois eu vou lá comprar mais. Não, relaxa, gente. Relaxa. Não, pra mim eu só peguei 4, peguei um pedacinho. Daqui não, a pouco eu compro mais. Eu vi? Não, mas o Johnny Trix, assim, você falou pra ele, tá certíssimo, tá? Ele não é pra pegar. E viatura, quando. Então, mas viatura, quando eu deixar aqui, faz o seguinte, tranca. Mesmo se você for lá dentro rapidinho, tranca. Porque a minha também pegaram, ficaram mais de uma hora com a minha viatura na rua. O problema não é esse, o problema é que o cara me matou e eu fiquei uma hora ali jogado no chão. Tá, mas tem o seguinte, você tem gravado isso daí? Você tem gravado? Eu tô falando fora aqui. Não tem, porque eu parei, eu literalmente tenho que esquecer o que aconteceu, né? Mas não, que não, mas... Não, é... não, o problema é... Ó, não, olha mas só, é, olha só, esse olha por só. Aí, esse não, por aí, olha tu só, pode subir suporte, tá? Pode subir suporte. Olha só, tu tá conversando com ela, né? Ela é do ilegal. Aí a pessoa fala que não deve, tu vai me matar por causa disso. Eu passo uma hora
jogado no chão, o carro desse, sendo que eu só fui pegar minha viatura. A mesma coisa que eu fazer isso daqui, ó, apontar pro oficial e atirar, mano. É exonerado na hora. Na hora, sim, fio. Tá, ainda mais aqui problema dentro, velho. Não pode fazer isso. Tu pode ficar assim, ó, com a arma, na mão, aqui, mas apontar e atirar, rua, fio, já era. Só que pelo RP eu tenho que esquecer a coisa porque o cara me apagou, não foi? Essa mas o cara te apagou, não, mas você pode subir esse porte. Tipo assim, o cara pegou. Suporte, isso aí tipo tá assim, errado, mano. A viatura cara, é sua. Se o cara tivesse me matado, chamado médico, era tipo, só que eu passei uma hora jogado no chão, velho. Eu não posso ajudar porque eu tava com. Tava com 150 mil na bolsa. Quer que eu faça o seguinte? Me passa a gravação aí pra mim, vai. Não, não gravei passa... não, só que. Eu estou avisando pra ver aqui, eu posso fazer isso, eu vou matar, velho. Vou ter que se você gravou, me passa aqui que eu subo suporte. Eu mesmo subo suporte lá e vejo. Isso aí. Ô, Gil, falando nisso, deu uma perguntinha. Como que eu recorto aquela coisinha do terceiro olho? Como assim? Tipo, eu gravei em certas coisas aqui que eu preciso subir. Ah. Só que eu não tô conseguindo recortar. Você. Por onde que você tá mexendo? Pela roxinha? É um. Como que é o nome? Peraí, deixa eu ver aqui rapidão. Você ficou pela roxinha? Pela roxinha eu conheço, é só você clipar. Eu tô com problema lá de gravar e ficar preto, é por isso que eu não tô falando aqui, velho. Que pela roxinha é mais fácil, pela roxinha você vai lá, clipa o pedaço que você quer. Aí já, se clipa o pedacinho que você quer lá, você já manda. Ó, esse daí, João. Então, tudo bem, você não precisa gravar, mas você tá fazendo a transmissão por onde? Pela Twitch? Não tô fazendo. Não tô fazendo gravação. Só tô salvando mesmo que tá acontecendo umas coisinhas aí de errado. E eu tô pegando e eu vou subir, entendeu? Entendi. Aí você vai ter que ter um outro programa pra poder recortar? Tá recortando, é. Você pega, você vai ter que ter um outro programinha pra poder recortar. Você pega um de edição de vídeo. Aí você vai ter que aprender como mexer com a edição do vídeo. Aí você recorta o que você quer lá. Salva e manda. Sim, sim. Eu não entendi essa, tipo, agora. Eu fui mandar uma mensagem pra uma aluna que era pra passar o cogumelo pra ela. Ela tá em Ingok. Não sei o que aconteceu. Será que ela foi banida? Aconteceu algo? Não. Se ela tá. Como que ela tá, Loki? Como que ela não, tá? Não, ela tá assim, ó. Pera aí. Loki? É, ela tá com o Brock ali. Na chamada eu não ali. Não sei. Será que ela te bloqueou? Não sei. Eu não sei. Deixa eu ver, ela chegou mensagem pra mim. Deixa eu ver aí. Tô sem falar. Fazer uma pausinha rápida pra poder voltar pra cidade.
Eu tô de ponto batido ainda. Vou pegar minha viatura, eu vou deixar lá. Vou pegar minha viatura. Cadê? Oi. Ó, mas é o que eu te falei. Pra mim aqui tá pegando, tá zero. É porque, ó. Né, eu acho que já faz uns 4 já que tá, só, é, então, só que não atira ninguém, pessoal, não. Pelo amor de Deus, não atira ninguém, senão você é exonerado. O pessoal só de suporte. Você já viu. Ó, é porque, ó. Tem 4 dias já que eu vejo o oficial pra ter que ir lá zaralhando por aí, né? Não tá em serviço, já fica zaralhando, fica atirando, fica 5, 6 botão, aí a gente para, aí o cara fica zoando, fica derrubando. Entendeu? Aí fica um problema chatão, velho. Eu fico bolado. Ontem, eu passei uma hora também jogado no chão porque um oficial me matou e me deixou lá. O oficial te matou e deixou lá? Sim. Só que tipo, eu tô com problema, eu não tô conseguindo clicar, meu negócio tá ficando feito. Não, se você tem gravado, você pega só me suporte na hora. Se acontecer isso, eu já sou me suporte. Na hora. Não tem essa. E eu também hoje, a partir de hoje eu vou ser mais radical, um pouco mais radical. Esse negócio do pessoal ficar farpando aí é foda, mano. Tá difícil. O pessoal chega perto de mim e fica farpando. Aí fica difícil. Mas quando você é aqui, eu fico te olhando. Só porque, tipo, na hora, tipo, eu vim aqui, aí eu parei o carro aqui, né? Não tinha ninguém aqui, né? Ah, tinha 3 oficiais trabalhando só. 3 pessoas trabalhando, era 2 recrutas e mais 1. E tava longe que só. Aí deixou o carro aqui, aí o cara apareceu aqui, né? Beleza, eu só entrei, aí eu tava trocando de roupa e já tava voltando, né? Só fui tirar rapidinho e voltei. Aí chegou o carro e foi embora, né? Aí eu chamei na rádio ainda. Aí não respondeu nada, eu rastrei minha viatura, aí fui correndo até de perto da pizzaria, né? Pra ver quem era que tava na viatura. Aí eu cheguei lá, ele tava lá, aí chegou um carro, aí eles começaram a conversar, né? Aí a pessoa do carro falou uma coisa que eu não tinha que escutar, né? Aí ele foi lá, puxou a 12 e me matou. Aí puxou a 12 e me matou. Aí ele me deixou jogado lá. O cara pelo menos chamasse um médico, né? Já que eu lembro o que foi falado, pelo menos chamou. Não, mesmo assim não pode fazer isso aí. O cara foi embora e me deixou lá. Eu fiquei jogado no chão um tempão. Eu tinha 3 pessoas trabalhando. Aí veio. Ai. Caramba! Aí um cara que eu tinha acabado de logar aqui, viu, aqui, foi lá e me salvou. Entendeu? Mas mesmo assim, como que eu mesmo sendo comando, como que eu vou puxar uma arma aqui? Vou dar um tiro sem motivo na cara do aluno. Eu acabou, ele só me suporte lá, meu. Ele gravou, só me suporte lá. Eu já sou exonerada na hora. Na hora eu sou exonerada. São coisas que não tem cabimento. São coisas que às vezes a gente releva. Às vezes o cara tá fazendo um RP diferente. Ô, Fernando. Né? Aí, tá aí onde? Você tá onde lá no. Ó, o cara aí, não, aí, mesmo assim, mesmo assim. Fica. Não, vamos supor, o cara tá fazendo um RP diferente, certo? Aí ele vai lá e me mata pra me esquecer. Isso é uma coisa, só que se o cara pelo menos chamou remédio, um médico, dá pra relevar, entendeu? Porque o que vê o que o cara tá fazendo tá pra me estragar, entendeu? Dá pra relevar, só coisa que dá pra relevar. Sim. Só que o cara vai e me deixa lá. Quem que tirou essa viatura? É minha viatura, pode? Deixa eu tirar daqui. Vem aqui. Entendeu? Aí isso são coisas que releva, né? O cara me matou, me chamou o médico. Beleza, isso é relevante, né? Eu não vou ficar bolado com a. Eita! Não vou ficar bolado por causa disso. Mas quando o cara vai, me mata e me deixa lá. É complicado, entendeu? Eu sei que é complicado. Você não, morto eu aquela hora ali na perda da mecânica? Sim, entendeu? Foi tu? Eu fui lá te salvar, pô. Pois é, mas eu tava um tempão lá morto lá, entendeu? Então foi o cara, foi o próprio polícia que matou ele, tá falando. Ele pode fazer isso aí. O cara deu de 12 na cara dele lá.
Tá, pegou a viatura lá e foi lá reclamar, o cara deu de 12 na cara. Pô, não pode antes, fazer isso. Mas eu, antes eu desmaiei por causa que eu batava, eu tava na VTR, tava com P1, sabe? Bati a VTR e o parceiro que tava no P2, o superior, né, superior a eu, e foi lá, eu fiquei abandonado. Daí apareceu um civil, pessoal normal, né? Aham. Uhum. Lá me levou pro HP de AP. A pessoa leva aqui, o pessoal vê, te acha, o pessoal leva. Pessoal de boa. Mas passou duas VTR em cima de mim, não deu. Pois é, João, mas eu tô focando nisso, mas agora já esqueci. São coisas que dá pra gente relevar, entendeu? Mas tem certas coisas que a gente leva, ó. Tem coisas e coisas, tem certas coisas que a gente releva, mas tem certas coisas que não dá pra relevar. Que nem no seu caso ali, não dá pra relevar. O cara chegar e te dar um tiro de 12, o superior te dá um tiro de 12 na cara. Eu relevo e vê. Não tava não. Nem que vou provar, né? Não, porque eu tô com um probleminha na câmera, tá ficando com um negócio preto aqui na tela. Quando tá gravando, vai ter que trocar ali. Aí não tem o que fazer, mesmo. É. Mas é o que eu tô te falando, tipo. Se tivesse aí conta, São coisas que começam a ficar chato, entendeu? Opa. Aí. A senhora é comando, não é? Sou. É, porque eu já é o meu sétimo dia hoje, sabe? O sétimo agora dia? Fazer a prova. A senhora aplica a prova? Não aplica pra você bater o ponto certinho lá? Aham. Uhum. Todos os dias? Durante só o dia 19, que foi o dia que eu entrei, que eu não sabia, mas o dia 20 já bati. Vai tomar no cu. Mas eu tenho aqui a prova do meu meio time lá. Tô falando com o comando que ele me mandou e eu cedei. Vou com o speed. Cedei no dia 19. Caralho, tá, vamos lá dentro, sabe, lá. Cara. Pois é, ô Ju. Oi. Ju. Aí a outra coisa lá, fala lá pro João, que vai também que ele não pode estar pegando, que ele tava na... Não, se eu peguei ele pegando ele, eu exonero ele, tiro ele da polícia, não tiro ele do Breyer. Qualquer coisa, só tu pergunta do Dão lá, entendeu? Aquilo aqui, ó. Que foi? Você saiu do Breyer, tá? Tirou você do Breyer. Quem tirou? Eu e o John, e eu. Ah! Foi? Não, complô, é a Melissa tirando a lenda do Greg. Tem problema não, isso aí, inveja. Sabe o que eu vou fazer com ele? Eu vou começar a fazer, soltar a pipa. Vai enroscar ali na hélice, derrubar o seis. Vocês tiraram eu mesmo? Tiramos porque você tava com outras roupas aí que pegou, passou pra mim. Acho que umas três vezes você com roupa diferente. O Sam viu eu pilotando tudo, com a roupa do Greer, não falou nada, esse negócio de ter tirado eu? Não. Vocês são um bando de corno. Vocês são foda, hein? Tirar você tem que olhar. Greer, foda, hein? Ô, John. Você tem que olhar lá, cara, mano. O Sam não falou, mas eu te avisei, tá? Eu te avisei lá. O João falou que você tava indo pra Core? Ah, mas eu vou falar pra você, essa delegacia tá parecendo um circo. Vou tirar o seu uniforme aqui. É foda. Mas não. Ai ai! Falando que é duro, cara. Strike! Bora, posição de pino aí, bora fazer um strike. Faz strike aí. Bora fazer um strike. Tá roxo na minha perna. Oh, essa primeira VTR ali que nós podemos pegar, essa Victoria aí. Ô, VTR, ruim, mano. Ruim. Eu subi lá, vi esse negócio aí, resolvi esse negócio aí. Poço do céu. Ô, um Italy GTO deu fogo de duas vezes. Eu vou ver se hoje eu sumo dessa DP aqui. Você tá doido? Não, você tirou eu mesmo, comando? Sim, olha o e-mail lá. Ah, tirou mesmo? É bom ter saído. Eu quero que o Sam vim falar comigo, com todo o respeito à excelentíssima. Eu vou mandar enfiar esse uniforme, sabe aonde? No ouvido, viu? Ô, Jesus! No ouvido, viu? Que é a falta de respeito com os idosos. Ele passou uns vídeos lá pra mim, mostrando você com outro uniforme, você tá trocando uniforme, tá tudo errado. Você tava errado. Quase você não tava pegando o Greer. Você não tava mais patrulhando na rua do que Greer. Você não tava presente. Tem que estar presente no Greer. A gente chama lá, cadê você? Você tava na cidade, não tá no Greer. Tá o Canu agora também. Aí a gente tem que dar vaga pro Greer. Quem quer pilotar aqui? O pessoal que tá pilotando. Eu não posso ficar segurando também. A gente tá com um, deixa eu ver. É sério mesmo? Não, a gente tá com um. Ó,
9 pessoas, a gente tá com 9 pessoas no Graer. Ah, certo? Não, vou pessoa tá querendo pra... São 5 pilotos e a gente tem vaga 5 pilotos e 5 atiradores. Ah não, piloto tem um monte, né? Mas é, quem sabe pilotar é poucos, né? Não, mas a gente tá com 5 pilotos. Agradeço, viu? Porque quando precisar de um piloto, eu quero ver vocês. Ô Johnny! Ô Johnny! Ô Johnny! Aí eu vou ter que falar assim, ó, como é. Cadê a descobia? Descobia? Cadê a descobia? Aí eu piloto. Ah, é? Entendeu? Porque aqui é a lenda, periculoso. Periculoso. Obrigado, viu, comando, pela força. Ai, não. Você me mas deu, você tem que ler o e-mail, você tem que dar uma lida no e-mail, você não leu o e-mail, tá vendo? Se você tivesse lido. E-mail, eu sempre tô batendo ponto, o Sam falou pra mim que mais dois bati ponto, ele mas tem que ler o e-mail, você tem que estar esperto lá na publicação do comunicado do Gré. Se você é do Gré, você tem que estar atento lá nos comunicados. 3, 2, 1. 3, 2, 1, tá. Se você tá o negócio do menino aqui. Que me tiraram do Gré, cara, eu vou entrar pra Comando. Aí não dá, né, pô? Ah, a Comanf tá pegando, a Comanf tá pegando. Você quer uma carta de recomendação? Eu vou pôr o uniforme do presidiário em você, hein? Se quiser, eu mando. Eu mando uma carta de recomendação pra Comanf pra você, no seu nome. 3, 2, 1. Vai pra Core, foi pra Core. Tá, eu vou falar com a Core, então. Vamos lá, Lu. Ô Ju, como é que é o. Como é que é a prova para primeiro para primeiro soldado? A primeiro soldado? É. Vou fazer, acho uma provinha, tem que ver dar uma olhada lá no e-mail lá. Tá falando disso, eu tenho que bater meu pouco. Tá. Vamos ali no fundo, aluno. Aí eu falo com você, é só os melhores. Tá. Qual que é o seu passaporte? 435. Sim. Vamos dar uma olhada no e-mail. Oi! Tá bom, não tem problema não. Aí tá bom, não tem problema.
eu escrevi aqui, bater ponto. Não sei buscar esse negócio. Ah, aqui. Isso aqui. Não, achei sim, beleza. Não, não é. Então são quatro. Deixa eu falar pra ele. Opa, tá aí? Sim. Beleza. Achei quatro pontos, bati no celular. Quatro? Do dia 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Só do dia 19 que não tá. Tranquilo, não. Beleza. É, você sabe o código aqui todinho? Todinho não, mas eu sei, é da básica e alguns da modulação. Né? Tá bom. O de código de 1 ao 7? Sim, sim. Esses aí eu sei o significado. Tá, ok. E fala o código 6? Código 6 é patrulhamento no local quando está hostil, né? Tá. O código 4? Código 4 é quando está new no local, que se já não tem mais perigo para a população. Ok, e o código 7? Código 7 é quando você tá na emboscada. Ok. E deixa eu ver. Fala uma modulação de pedindo QRR. Tá bom. Sem pressa. Central, né? Sem pressa, pausadamente, sem pressa, tá? Sim, positivo. Pedindo QRR. Isso. Que a PC central. Necessito QRR aqui na loja da Munition, QSL. Ok. Ela vai perguntar por quê. Aí. Tem dois indivíduos, atirou contra a guarnição, QSL. Ok. Perfeito. Aí a modulação de código zero também sei. É... Sei também que eu sou bom no P1, aí tá, mas ele não convence, é a modulação mesmo e... É só modulação, só pra saber se você tá modulando bonitinho. Não é nem modulando, entendeu? É saber se você sabe os códigos. Não é nem modulando, sim. Eu mesmo me engasgo pra modular pra caramba, porque minha dicção é uma merda. Ainda mais na pressão ali, né? Ainda mais na pressão, minha dicção é bosta. Ainda mais na pressão. Mas é só o costume de falar, igual. Eu não sabia falar código zero, eu já sei. Não, relaxa, a gente tem que falar pausadamente. Sim, sim. Tá bom. Qual que é o seu passaporte mesmo? 435. 435. Tá bom. Precisa de alguma coisa aí, chama a Tati. Não, tá tranquilo. Beleza. Tá, agora você é soldado de segunda classe, tá? Muito obrigado, senhora. É. Posso voltar pra... Ah, pode falar. Não, você tem que ir lá no e-mail e fazer seu pedido, tá? Lá no e-mail. Ah, certo, vou fazer agora. Patente, tá aí, coloca meu nome lá. Certo, muito obrigado. Vou fazer agora. Mas faz certinho, bonitinho lá. Tá bom, que eu vou dar um visto lá. Positivo. Ok. Aí já pode trocar o uniforme, acertar sua mão lá no uniforme e patrulhar. Pegar uma viatura. Tem que colocar, caracterizar sua viatura, tá? Pintar sua viatura. Positivo. Qual que é a minha VTR? É a Vitória? É a Vitória. Ela já tá, já está personalizada já. Então tá. Aí você já pode patrulhar com ela, tá? Positivo. E leva um aluno sempre com você, um ou dois. Sim, sim, positivo, senhor. Ok. Vou fazer aqui a atualização do e-mail. Tá ok, valeu. Muito obrigado, senhor. Nada, tamo junto. Bom trabalho.
2, tá em segundo nível. 2 quilômetros. Ah, já tem um Braer no alto já? Tendo bolso, dinheiro. 278. 278 mir. Ainda que tá grande. O mesmo tá fazendo gracinha aqui, central. O mesmo tá fazendo gracinha aqui. Fazendo gracinha aqui, central. Central, tem algum comando na rádio, hein? É sério, possível. Tem um Italy GTO vermelho aqui, fazendo gracinha na frente da Speed. A gente tá na perseguição com o mesmo há 5 minutos, eu acho. Meu, se começar essa gracinha, sai fora. Deixa o cara sozinho aí. O cara fica fazendo merda. Não faz fundo. Fica ali, palhaçada. Família. Opa, tudo bom? Ele tá andando muito devagar na frente da BTR. Fala, é a Juju não, né? É a Juju. E aí? E aí, tudo bom? Só passeando, né? De viaturinha aí, né? Temos submissão pra... Tá aberto ali o negócio ali? Pra tirar o pneu do mesmo? Eu não sei, eu não passei lá ainda. Vamos lá ver lá. Não, eu chego lá. Comando? É, eu acho que tá fechado. Normalmente ele deixa o carro dele aqui na frente. Comando falou pra ele deixar ele sozinho. É, que ele tem uma guardia. Tá sozinha? Aqui no carro eu tô indo lá pra VP. Ah, tá. Beleza. E aí, Leonoff, salve. Beleza. Fechado. Fechado. Vou ali comprar um lanche ali no posto mesmo. Ah, tem um aqui atrás, aqui, ó. Pula aqui atrás, tem um, ó.
Dá pra comprar lanche aqui, no, aqui atrás do posto, né? Tava fora você? Oi? Tava fora? Tava sumida, pô? Não, eu tô trabalhando direto aí. Ah, tá. Ontem tava ficando mais dentro do DP fazendo recrutamento, fiz um monte de recrutamento ontem. Ah, é porque eu também tava ausente aí também, por causa que eu tava... Também tava doente também, aí não podia ficar também. Né? Ah. Entendeu? Também a família, né? Ah, sim, lógico. Aí eu... Pô, que é isso? Aí eu... Dei uma paradinha aí pra mim cuidar disso, aí eu... Falei que depois ia voltar, entendeu? Ah, mas tá certo, né? Tem que tanto tirar um tempo pra gente, senão... Se não lascou, né? É. Sei lá, falou. Valeu. Viatura hoje. Isso pega o Graer mais tarde. É, senhora, faltou a senhora vai dar verificação lá, tá? Não, eu vou verificar lá já. Thank you.
pegar um da DP, eu ia pegar uma mochila que tem chamando aqui, caraca. Cinco mensagens. Vou deixar dinheiro pra comprar pão amanhã, amanhã, cedo. Aí eu fui pedir pra mamãe me acordar cedo amanhã pra ir lá comprar, pra comprar. Verba de quanto? É rápido, pergunta. 405, 420. 7, 14, 21, 28. Cabeça central, alguma viatura que tenha vaga pra fazer patrulhamento? PSL? O que tem? Saia lá. Eu vou na contramão e não olho. Eu vou olhar pra tela do Discord. Que beleza. Português. Opa. Bora. E a Ju? Vamos. A Ju. Serviu? Bom demais. Oi? Serviu? Eu vi, velho. Quer dirigir? Não, não. Moro ruim, então. Eu troco sempre. Aí eu também. Eu sou ruim. Tem um, sou ruim. Sou boa de outra coisa. De L, eu sou boa. Dirigir de carro, sou ruim. Eu tô em dúvida, Ju. Você pode não, mano. Você pode dar uma ajuda? Pode falar. Eu tô em dúvida se eu faço. Como é que se fala? É pra. É, negócio de piloto de L, como é que se fala? É concurso? Não sei. Dreyer. Lembro agora, se não fugiu a palavra. Pra quê? Curso, Dreyer. O edital, você fala? É edital, então, edital. Eu queria fazer o edital pra Dreyer ou se não. Pra Manfi. Eu estou em dúvida agora, Ju. Ah, é você que tem que escolher. O Gaé a gente pegar, vai pegar pra atirador pra depois virar piloto. Deixa eu falar, tá falando na rádio. Tá falando na rádio. Tem um P2 ou P3. Nossa, que cara. Tô aqui no QTH do hospital, QSL? AQT. AQT. QSL. Tá falando na rádio. Oi? Tava falando na rádio. Eu? Ah, eu falei na rádio sem querer, né? Tu me falando na rádio toda hora. Eu acho que eu não sei, não. Eu acho que tem dúvida. Eu decidi ainda. Tem ainda os próximos dias. Tá? Eu esqueci de bater ponto nos primeiros dois dias aqui de aluno. Cara, você acredita? Ah, vacilei demais. Não tem nada, não, tá?
Só passa as datas, a gente vê lá. No dia que eu entrei, eu tenho que fazer certinho. Já venceu seus dias? Não, não. Eu tô no terceiro dia agora. Hoje é meu terceiro dia. Então, dá de ponto certinho, que... não falha nenhum, tá? Senão. Olha aqui, roubo de veículo. Tá marcado. Pode pegar. Não tô vendo, não tô pegando. Não apareceu? Peraí, vou colocar mais. Aí, é. Agora sim. Achei, ela não vai ter mais nada, já era. Não vai ter. Eu acho que vou fazer Graer, cara. Primeiro eu vou fazer Graer, depois eu vou pro Pokémon, não sei. É, o Graer é assim. Eu tô andando bem junto, sabe, com o Speed, sabe? Tô andando junto com o Speed, com o cara do pessoal do Speed. O Wolf, sabe? Aham. Ele falou que ele vai pra Comanf, e, cara, vai só, pô. Fiz amizade com o cara de um dia pro outro, uma amizade, tipo assim. É que a Comanf tá tem uns planos aí diferentes, entendeu? A Comanf. O que a Comanf faz? A Comanf agora só vai tomar conta do Norte. Do Norte? É. Lá é que eu passo um tiro. Na realidade, a Comanf tá querendo montar o exército, né? Então, eu acho que eu vou pra Comanf, cara. Não sei, será que eu vou decidir? Eu entendi ainda. Tem 4 dias pra me decidir. E... é verdade, tipo assim... tipo assim, o pessoal aqui da Comanf, tudo. Tem que fazer edital, se ou não? Da Comanf a gente tem que fazer edital, não sei como que funciona. O lugar é o seguinte, entra pra atirador, aí depois vira piloto. Aí faz os cursinhos, aí depois vai, passa pra piloto. Além da vaga de piloto, vira piloto, entendeu? É os melhores atiradores. Aí se eles forem melhores pilotos, aí vai virar piloto. Entendi. Entendeu? E a gente tá com, deixa eu ver. Tá com 8. 8 ou 9? Piloto? É. Acho que é 8. 8 pilotos não, 8 membros. A gente tem 5 pilotos, não, 4 pilotos e 4 atiradores. Caralho. Eu acho que tá isso aí. Gente pra caralho. Não, mas a gente quer fechar 10, entendeu? No meu fechamento é 10. É 5 pilotos e 5 atirador. Aí tipo assim, abre uma vaga de piloto, aí um dos atiradores vira piloto. O que se destacar mais como piloto, pilotar melhor, vai virar piloto. Entendi. Não, então faz pra comando, pra comando. E agora tô sem subir, mas eu tô querendo passar agora a fase passa 7, certo? É. Aham. Uhum. Não é que eu não sabia, eu sabia, só que eu não tava sabendo, tipo assim, falar certo, sabe? Tava fazendo se cagar. O quê? Falar direito na rádio? Na rádio. É, na rádio. Passar 7. Ah, isso é normal, eu falo errado toda hora na rádio. Isso aí. É só isso que, tipo assim, tá me quebrando ainda. Mas hoje eu tipo assim, eu tava pensando em ter ideia de qual a vitória. Tá ligado? Qual a vitória é? Eu vim pra um caralho, mano. Eu, tipo assim, peguei o mesmo cara, eu peguei 3 vezes, tá ligado? Eu achei 3 vezes. Ele deu fuga pra mim uma vez e eu achei na outra rua. Perdi o cara, achei de novo. Perdi o cara, achei de novo. Daí depois eu fiquei seguindo ele mais 10 minutos. Eu fiquei seguindo o mesmo cara. 10 minutos seguindo o mesmo cara. O código que eu já aprendi agora, sério. É, pra passar pra segundo soldado tem que saber o código, tá? A gente pede mais que você sabe o código Q, o código 1 ao 7. 1 ao 7, código. Fazer uma modulação. Pra mim tem que fazer uma modulação ou duas na minha frente pra mim saber, pra mim ver. Entendi. Mas nada que seja assim, difícil, entendeu? Onde é que veio o código? Oi? O código, os códigos 0, o código. Tem no e-mail lá. Tem no e-mail? É, dá uma procurada lá no e-mail lá da polícia que tem lá. Aí modulação? Modulação, vê lá, certinho. Modulação? Acho que tem... o Kof falou que ia colocar todos os códigos lá. Principal tem aqui a apostila, tem a apostila. Isso. Código de conduta policial. Tem códigos, cadê os códigos aqui? Código 0 você quer patrulhamento, né? Código 1 é perseguição. É perseguição, né? Acho que é. Código 1 é abordagem simples. Abordagem.
Abordagem simples, código 2. Código 2 é abordagem com suspeita. Abordagem com suspeita, código 3 é... Não sei. Dispara nos pneus, dispara nos pneus. Se alguém já os pneus, o veículo. Grau de ação aqui, é grau de ação ou não, né? Código de 4, código 4 é quando tá tudo limpo na área. Fora de risco. Grau 4, agora não sei quanto você está sendo. Código 5 pra derrubar, pra derrubar os brilhantes. Sim, eu tô procurando aqui no código. Aqui, código 4, categoria de risco. Por exemplo, quando a guarnição já realizou o contexto e apreensões necessárias em todo ambiente sendo controlado. Tá área controlada. Alto risco, código 6, risco médio e código 7, risco alto. Que a pica evita o toque na Delta Papa QCL. Tiver alguma barca à disposição? Risco baixo, tem abordagem na averiguação de indivíduo. Tô vendo aqui os códigos, eu tô vendo aqui os códigos. Não, mas tem que eu pego de uma hora pra outra, eu já pego os códigos aqui. Os códigos. Entendeu? Eu faço esse código. Ou é a modulação. Um código por quê? Eu tô meio travado isso daí. Ah, é dó. Vou dar perseguição. Tem que modular? Tem que modular. Aqui é. Como é que fala? Não precisa modular agora não, a gente já tá atrás. Esquerda, subiu. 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 Ei, vou tocar uma aqui. Mais um primário. Caramba! Pô, parece um bate-baixo. Pô, não tá nem um metro, tá? Não vai pra ali. Nossa, tá um do outro lado lá. Tem outro lado, tem outro lado. Essa ali. Vem aqui, que é válida nessa rua direita. Aí. Tá pensando alguma que é iluminamento aí? Perseguição, só que já tem três. E a torre aqui, não. Terceiro, tem mais pressão. Segunda disparo lá. Código 3 disparo no pneu, né? Cara, sumiu. Ponto batido lá no ônibus lá. Deixa eu ver aqui lá. Opa. Consegue me levar na DP? Vambora, sobe.
depois. O que aconteceu com ele? Um bloco cinto. Eu tenho que parar com essa mania de esquecer de pulso. Bloco cinto. Tá do carro. Aquele que o cachorro te pegar. Calma, aluno. Parece descer. Agora minha porta aberta ainda. Não precisa acertar esse capô aqui, não anda com a viatura quebrada não. Ô Ju, vamos vibe game? Vamos vibe game? Ah, eu vou nada. Não vou nada. Daqui a pouco vai chegar a gente quando tem que fazer recrutamento. Entendi. Até agora nós achamos um aluno, ou se não algum superior, um soldado, alguém pra ir lá dar uma brincada lá. Até agora. Ninguém quer ir. Eu gosto de lá, eu acho da hora lá. Tá, agora tinha pessoal aqui pra treinar, pra... O negócio. Quantos policiais tem atualmente na DP, aqui na DP Sul? Um monte. Não sei falar não, só um monte contratei, acho que mais ou menos uns 12. 12, 13. Ah, porra! É só ontem. 12? Por aí, não, é daí pra mais. É só ontem que eu fiz o registro lá. Agora, ó, corredor, posso subir? Pode. Eu não consigo marcar. Ah, é, ou é o Intel GTO ou é o GTR34. Pode trazer pra mim a terra dele? Não, pela cinta, hein? Boa, só que não. Não tô conseguindo desmarcar, onde você marcou lá, não sei onde tá o corredor não. Desmarca lá. E olha aqui na frente, aqui na frente. Olha o corredor aí, ó. MTR 836 em 4. Ah, entendi, então vou pegar esse cara. E a PC Central? 368 em perseguição, corredor ilegal. Ok. Ah, mesmo? Vai dá uma brincada com ela. Dá daí, não fecha a frente dele, não, tá? Eu fecho muito coração. Caralho, eu vou. Eita porra. Vê. Cuidado pra não acertar isso. Devagar, devagar. Ah, a viatura da frente acertou ele, não pode. Tá. Sim, eu acho. Não, pra mim não. Pra mim não acertou. Acho que foi preciso. Assim, eu tenho de GTR atrás do cara. Eu quero ver se é real. Eu quero ser 344, né? Não briga pra posição, não, tá? Só não acerta ele, só. Deixa eu recorrer. Nossa, o cara tá passando muito. Perdeu a primária, deixa ele ir. Vai, vai, vai. Tá passando muito lag, tá passando muito lag. Ele tá transportando, sabe? Morre, é perigo que a minha moça tá muito zaralhado. É, os caras já vêm da desesperado lá, ó. A viatura da frente. Ó. Vai devagar, gente. Não fica batendo no corredor, não. Tá em cima da hora. Ele parte sozinho. Pode treinar em secundária. 368 na primária, tá? Ok. Pode pegar a primária agora. Pegando primária. Virou aqui. Qual o segredo desse cara?
Só acompanha, só acompanha. Só acompanha. Pra mim tá visto, porque não sabe, entende? Mas tá indo bem pra caramba! É bem central. Tem tanto de QR na QR de coisa legal? Mas não, já encheu. Negativo. Vai, ó, bração! Porra, bateu de novo, bração! Obração, encosta, pô! Já é a segunda vez, já hoje. Olha o cachorro mijando na roda aí! Olha o cachorro mijando na roda! Vai bater! Bate não, que você vai perder a corrida. Vai, você tá acabando com a cidade, filho! Opa, aí você bateu! Pra mim não encostou, pra mim. Encostou, bateu. Pra mim não encostou. Pera, para! Gente, evita de bater nele! Cuidado, bate não. Na minha visão não bateu, tá falando pra mim. Muito vencido, muito vencido. Cateado, Gabriel. Também na primária. Fala, minha gatinha! Beleza, já tem 3 ETR na perseguição da corrida, tá? Acabou de chegar uma par. Só não fica brigando por posição, não, tá? Não, pronto, dois flores, um, se você não passa. Tendo acompanhamento numa 45, próximo garagem do Abrinho. Vai bater, bração, para aí, meu, tá de transitade. Uma ele perdeu. Uma ele conseguiu terminar a corrida, mas perdeu a fuga. Tem um chiclete na roda aí, ó. Gosta aí, cara. Oi. Gosta aí, tá bom. Cuidado aí, ó. Ai, calma, tá lá atrás. Hoje você vem na primária. É, o filho é minha ou tá meio escanteado hoje? E tá. Tá escanteado hoje, né? É, manter cautela que o motorista da 45 aqui tem problema de distúrbio, tá destruindo a cidade inteira. Acho que tá todo mundo com problema. Tá na perseguição, fica um pouco distante do veículo. Sentido a defesa civil. Pode ter que ter subido de direita, deixa ele pegar a mão. Yeah.
que é PC Central, vou voltar a repetir. Já tem três viaturas na perseguição do veículo, tá chegando uma quarta aqui. Quatro, é quatro. É quatro com o Graé, três viaturas só. Ó, o comandante geral tá no recorte, pelo tio. Sentido EP. Quer abrir central? Alguma VTR com vaga para patrulhamento? EP, acho que o cara limbou. Cadê? Parece... Acho que ele limbou. Ele limbou? Não sumiu na minha frente? Oi. Você viu, né? Tava nós três, tava eu, tu e outro carro branco lá. Chegou outra VTR parecida com a minha lá. Aí eu tava vivendo na rádio e o cara continua, velho. É três alguma coisa da VTR, 3,5 parece. Quer ver central? Achei o carro aqui, tá? Vou pegar? Aqui tem. Quer central? Tem uma VTR com vaga disponível pra compartilhar? Esse cara ele pulou bem aqui, ó. Espera um pouco pra ele voltar. Bem aqui, ó. Ele não pulou, não. Ele não pulou, não. Não, ele deve ter limbado e deve ter saído do carro. Ele limbou, é. Quer ver teste, central? Espera um pouco, a terra travou ele aqui. Espera ele aqui. Tem pneu? Oi? Pneu? Pneu? Deixa eu ver. Acho que eu tenho aqui, peraí, vem cá. Passa aqui. Vem cá, tá do teu lado. Muito arigatou. Tá trancado o carro ainda por cima. Tira o carro da rua, tá? Se ele limpou, ele não volta não. Thank you.
Ela é uma metida. Tira o carro da rua ali pra não atrapalhar o trânsito. Vamos ver, às vezes ele volta. Hã? Espera uns 10 minutinhos e ele volta. Se ele voltar, ele continua. Se não voltar, eu dou um metido no carro. Um café, né? Ai, ai. No corredor. Você quer ir, pô? Oi? Ah, pegou lá, né? Mas espera mais um pouco pra chegar aqui. Ver se ele volta. Terceiro olho. Oi? Você tá com o terceiro olho aberto? Tô sim. Será que uma betezinha hoje não rola? Espera mais um pouquinho, porque eu já dou um retido nele. Espera mais uns minutinhos. Não, uma blitz, será que não rola? O quê? Eu não tô te entendendo. Uma blitz, blitz. Será que não rola hoje? Não sei. Se a gente fizer uma blitz, com certeza vai ser trocação, mas o cara vai ter que dar pessoal atirar na gente. Caralho, de voltar pra dar um retido nesse carro já vazado aqui. Bom, corrido já perdeu, né? Não ganha mais. Não, retido. Primeiro, vem placa, vê se ele tá na cidade. Calma aí, deixa eu verificar a placa. É 067-632. 067-632. 632, fora de área. Fora de área. Espera mais um pouquinho. Pre-teste. Autocolor. Quer testar algo no interior? Né? Olha essa cena.
Se ele voltar, ele vai voltar um pouquinho mais pra trás ali, ó. Só mais lá pra frente, porque ele deve ter embalo. É porque até o carro parou, ele limbou lá atrás lá, aí até o carro parar, entendeu? Vai um pouco mais pra frente, na velocidade que ele tava. Acho que ali na... Naquele... Esqueci, não sei o nome daquele negócio ali, que segura a ponte. Vai voltar no meio ali. Mas ele volta e fica com medo de vir aqui. Não, vai revistar não, se ele voltar, vou deixar ele continuar a corrida. É, quer falar, eu vou deixar continuar, eu posso atrás do carro e deixar ele sair também. É, não, só vou dar um ritmo no carro. Eu acho que ele não vai voltar, esse cara. Ah, não sei, às vezes ele volta, entendeu? Eu vou dar um retido no carro só. Bom, já tá registrado já. Vambora. Siga. Pera. A gente não pode pegar 12, né? Tem o quê? 12. Ah. 12. A 12 não. 12 não. Acho que tem 12, acho que é só tá permitida pra comando acima lá, acho que é. É só tenente pra cima, acho que é. Eles não deixam pegar, não. Eu pego 12. Eu nem gosto de ficar usando aquela merda lá. Só gastar dinheiro só. Ela tá bonita. Não, na boa, só tá perto, ó. Queima a roupa. De longe, não dá. Aquilo não presta. Atirar do L dela, fala. Não, não dá. Você vai tirar do L de 12? Você vai matar o quê? Só se for pombo. Carinho, uma pomba. É, só se for pombo. Uai, vai que acerta. Não, acho que com aquela 12 dá pra acertar uma, não. Alô? Certeza que ele caiu da moto. Quer ver se eu trago o informe do roubo de veículo? Unidade profissional visual. Negativo. O veículo é um Hunter final de placa 340. Fala mesmo. Opa, informes. É o seguinte. Do dia 30 até hoje, que é o dia 6, eu vou estar fora. Ah, não. Pode parar. João Rock. Conhece João Rock? Quem? Festival de música de rock. João Rock em Campinas. Vou trabalhar. Ah, em Campinas, tá. Ribeirão Preto. Vou trabalhar. Não tem quem?
vou ter que ficar fora esses dias. Abandonar nós, cara. É, só 5 dias. Não, 5 não, 6 dias. Só 6 dias. Uma semaninha só. Trabalhar aqui no dia, né? Precisando de dinheiro. Quer saber ver que tem como tá vindo buscar aqui no táxi? É, ela tá querendo pegar na rede aí. Vou mandar esse informe lá na, no e-mail lá. Ah, demorou, demorou. Acho que é só pra pouco. Alguém tá indo buscar ali? Capê Central, é, o QTH é no táxi? Sim, sim, pode deixar. O outro estilo. Gente, vou dar uma pausa aí pra comer alguma coisa. Deixa eu comer aqui, né, na cidade, que senão eu tô pensando que eu tô morrendo de fome aí. Viu? Não, aqui. Deixa eu ver, tem mais refri? Não tem mais refri. Não, tem pizza pra depois. Ah, tem um cachorro quente aqui, ó. Aí, tem uma coca, vou tomar ela, tá quase quebrando, né, tá? Não toma, já zera. E pra finalizar, uma vaipada. Esse aí, o Eita, eita, eita. Tá pior que o bichinho aqui? Alguém tem algum informe de alguma mecânica que esteja funcionando? Eu falo mecânica, é a central. O veículo Hotler que foi roubado é encontrado aqui na garagem. Dinka, lá da praia. Esse é, você quer ser o informe, mano. Quer pegar o Alok?
319 aqui tem do caixa eletrônico. SV quarto nulo quinto, aqui cheio do roubo de caixa eletrônica, que é sério. Comando. Café Central, alguém salvou o Arlock aí? PCV-19 dando QTA, unidade completa. Indicando perseguição, grandeio, final de placa 4-0, que é sério. Mesmo tava. Foi pego em flagrante, a roubo de caixa. Que é sério, a unidade da cor é assumindo primária, que é sério, central. E aí, Ju? Bom. Gabriel Grote. É, desculpa, é TP. Deixa eu confundir. Aqui tem. E aí, Ju, bom? Dormindo. Ô, cara, tem minha cara? Pô. Calma aí, procura não parar na frente da guarnição. Tá mal pelo ratão, hein? Primária, pega a primária. Quer pegar o meu Darjan? Tô na terciária. Deixa eu ver se meu tá aqui, ó. Atualiza o QTH, por favor. QTH na avenida. Próxima segunda construção. Quer se ver nono 1 na quarta área. Vocês estão em qualquer rio aí? Fuga de caixa eletrônico. São 3 VTR, voltando a repetir, senhores. Mesmo foram o primeiro aqui. Mente.
até Portugal. Não vi, péssima essa desculpa. Positivo. Quatro viaturas, central. Qual foi a terceira viatura que chegou por último, por gentileza? Foi a nono primeiro. Dá no QTA aí, por gentileza. A viatura nono dando QTA? Positivo. Viatura que chegou por último mesmo. É, não tava na perseguição, mas não tava tipo atrás deles, mas ok. Compreendido. Já tinha as três viaturas necessárias só. Então, eu esqueci de ver por que é Rio. Mesmo que vai colocar o pneu aqui, gente. Desce não, aluno. Ô, Central, vai colocar o pneu que ele perdeu? Não, deixa, não vai muito longe não, gente. Olha o carro que ele tá, cara, relaxa. Pra não ter mais essa de colocar pneu não, se ele perder, perdeu. É, posso capotar também, tá? Se ele perder qualquer pneu, já perdeu. Positivo. Já tenho a minha. Ela sumiu! Ouviu, bom? P central. Qual que SV tava perseguindo o S-720 vermelho? Não tem quatro viaturas, eu não tô na perseguição. Entrar na prescrição é que dois oficiais estão parados. Um dos dois deu QTA. Ok. Qual que é o THM, cara? Ele vai se atualizando. Tá no esgoto dos balas aqui, tem de tudo novo, tá saindo no HP. Não,
Olha, abaixa esse volume aí. Arthur também, abaixa o volume aí. Ai, vou voltar aqui. Até que foi rapidinho. Ai, alguém me chamou aqui, nem vi. Falou, mesmo aí, continuar na acompanhamento. Ele perdeu um pneu novamente aí, tá pronto. Unidade da Coy aí, dando QTA. Caso alguma outra unidade queira tá entrando no acompanhamento, pode entrar. Olha esse barulho aí. Eu não tô abrindo. É da polícia aí. Olha esse barulho aí. Viatura 991 entrando no acompanhamento. Ô, Mikael, falou que... Fala baixo aí. Você tá com a polícia, que sabe, cara. Eu não sei se dá problema, sabe? Mas... Vai voltar ou não vai? Não vamos. Dá pra falar baixo aí? Capotante bateu de capô no chão. Mas rapaz, entra aqui, vamos trocar porra. Eu não, tava me pelado aí, né? Não, já tirou, tá com roupa já, ó. Agora ele vou com ele ali, verificar o carro. Eu perdi tchau. Desligamento. Tchau, já volto. Encheu. É pra por outro lugar, né? É perfeito. QTH do mesmo, então, troca. O recruta que se feriu aí no posto de gasolina que encontrei no QAP. Então, passando próximo a DP1. Olha, capotou. Tem. É a terceira vez que ele capotou. Pode estar abordando aí. Já tem três lá? Tem três. Capel, verifica eles. Quer ser? Deixa eu tirar esse. Verificar eles. Aí. Não, mas tá aqui em cima do telhado. Positivo. Ah, não. Desvolta, meu. Desceu. Essa é a rua. Você troca, tem um indivíduo aqui, cara, no chão, porém eu não consigo pegar ele. Ó, visual desse, né? Então, o Mave tá na fuga a pé. Aonde? Na via aqui, sentido Vanilla.
passando por cima do esgoto. Mesmo tá descendo o esgoto. Da água aqui no esgoto central. Ok, se eles não saem nadar, eu tenho roupa de mergulho. Mergulho aqui, não vai ser nada. Positivo, campeão. Eu tenho roupa de mergulho, já vou pegar. Visual do mesmo ainda, central? Dentro da água. Aqui pra central, só vejo um aluno, no macaco eu não tô vendo. Do macaco. Ele tava com roupa de mergulho? Foi longe já. Ele tava com roupa de mergulho, Santão? Tava, positivo. Tem visual do mesmo, próximo ao porto. Vou tentar dando um 360 aqui no local. CP central, PTR-360 voltando ao código 0. Qualquer QR ou QR, jogar na rede, quer ser. O aluno que tava comigo, conseguiu pegar a tudo?
algum comanche tá aqui por perto da TP Sul, tem como vir aqui, por favor? O Yankee chamando aqui. Que AP é aluno que tava na QSD 405? O mesmo se encontra na QSB 991. Ah, positivo. Tu tá radio máscara, viu, Dani? Bruno Galego, que AP! Que AP! Que AP Central, VTR 836 indo para o norte. QAP Central, algum aluno que deseja fazer patrulhamento? QAP Central, iniciando acompanhamento no A45. Atualiza QTH, por exemplo, cima da Munition. Amunition perto da DP. Unidade da Core é DP3. Agora a bateria está no profundo. Pode estar atualizando o QTH, Madrô? Na praça. Galego, bem-vindo aí, beleza? Em frente ao vermelho aqui. Tá aqui em frente ao vermelho. Silêncio! Vai descer lá e come! Já mandei ele retirar a máscara, depois de a multa nele. Qual que é o carro branco?
É o A45, ele tá lascado. Do lado do chip ali na Capricórnio, é a 45 de trás, não é o da Baller por enquanto não. É a Baller, Range Rover, não sei.